Se liga nessa maravilha na zona sul do Rio. Uma das riquezas da cidade, a deslumbrante Cachoeira do Chuveiro. Localizada na Floresta da Tijuca, essa cachoeira é um paraíso para quem busca se conectar com a natureza e tomar um bom banho de cachoeira sem precisar sair da cidade. A trilha é perfeita para os aventureiros de plantão e razoavelmente tranquila, exceto por uma escalaminhada no final do trajeto. No caminho para o nosso destino final, a Cachoeira do Chuveiro, outros pocinhos e quedas d'água permitem uma pausa para um refresco relaxante e recalibrar as energias em meio à Mata Atlântica. E eu tô deixando algumas dicas adicionais na legenda. Se você amou esse pedacinho do paraíso tanto quanto eu, não esqueça de curtir, seguir e compartilhar para mais aventuras como essa.